é um convite a Maragogi. Olha só, desconhecido. Bastante turista. Vai dar pra ver. Eu sei que o barulho do vento vai atrapalhar, porque meu marido gosta muito de andar rápido. Ele é um amante da velocidade. Aí ele vai. Fazendo o retorno aí para nossa casa. Brasil. Prestem atenção na mochila do cara. Vocês viram que tem aqueles quadros antigos que faziam com figura? Pois é, aqui ainda usam. Tudo por R$8. Aí é meu shopping, pessoal. Adoro, amo.